Fala rapaziada, tranquila, aqui é o Henrique com mais um vídeo de Dragon Ball Legends aqui pro canal. Seguinte rapaziada, antes do vídeo começar, mano, queria pedir encarecidamente pra você se inscrever no canal, deixar um like nesse vídeo, que a meta desse ano é 20 mil inscritos e eu acredito que a gente consegue, beleza? Seguinte rapaziada, como vocês estão vendo pelo título e pela thumb, eu vou jogar com o Goku Kid do filme Path to Power, tá ligado? Do Caminho do Poder, mano. Cara, esse Gokuzinho aqui é um dos meus personagens favoritos do jogo, tá? Então, mano, vamos lá, ele é ranged na cor roxa, ou seja, ele é focado em Blast. O meu tem 6 estrelas, mano, e vou usar ele nessa Saiyajins. Eu sei que tem gente reclamando, mano, que eu tô usando Goku e Bardock e Goku Wii. Mas, mano, esse é o setup pra jogar de Saiyajins, tá ligado? Não tem Saiyajins sem Goku e Bardock ou Goku Wii, não tem substituto pra eles, tá ligado? Então, mano, eu vou usar eles, mas eu vou tentar usar mais o Goku pra ninguém falar nada, tá ligado? Enfim, rapaziada, vocês estão vendo os equipamentos aqui. Eu sei que o do Goku ali, aquele do Godita, não é o melhor pra ele nesse setup, mas é bom, tá? Enfim, rapaziada, então sem mais delongas, bora lá pras partidas. Bora lá, rapaziada, primeira partidinha, cara. Vamos ver o que, que a gente consegue fazer aqui. Tá bom. Cara, o dano que o Vegeta desse cara tá dando. Tá, beleza, mano. Vamos ver o que, que a gente consegue fazer aqui, cara. Como eu falei nos vídeos passados, mano, eu não me importo em colocar buff de vida, tá ligado? Eu não vou colocar buff de vida, eu prefiro dar mais ataque do que dar vida. Porque, mano, eu vou tomar o dano do cara, o dano que for, independente se eu tenho mais vida ou não, tá ligado? Buff de vida me dá mais vida, não me dá defesa, tá ligado? Então eu não sou muito fã de botar buff de vida não, mano. Então, cara, sacanagem ter dado Paralyze ali, hein, mano. Ele tirou meu indestrutível só por isso, velho. Tá. Sakoi? Sakoi, vai, Sakoi. Ai, mano, tá, vou chamar o Gokuzinho. Bosta. Tá. Beleza, cara. Mano, aqui eu vou apertar minha ability. Só pra pegar mais ki, tá ligado? Tá. Ó, o dano tá bom, mano. Tá, eu vou encher meu Onikigauge já. Beleza. Caralho, é o dano, mano. Pega. Se pá, a gente mata esse Godita, não? Esse Godita não, esse Vegito, perdão. Será que mata, mano? Gokuzinho? Caralho. Caralho, ele matou, mano. Caramba, eu não tava esperando que ele matasse de fato, não, velho. Tá, beleza. Tá, conseguimos. Mano. Não entendi porque ele fez isso, mas obrigado por ter feito isso, amigão. Você é, de fato, uma das almas já feitas. Tá. Beleza. Bom, toma. Tá, cara. Eu queria ter dado esse Resurge com o Gokuzinho, mano. Mas o custo de substituição aumentou. Então vai com o Goku e Bardock mesmo. Tá, ele não acertou. Será que a gente consegue dar um LF do Gokuzinho na primeira partida, mano? Seria bonito. Ah, não. Eu já dei ultimate. Pô, que paia, velho. É verdade. Eu dei ultimate no Vegito. Pô, que tristeza, velho, na moral. Tá, mas dá pra finalizar com ele, pelo menos. GG, cara. Pra primeira partida... achei que eu tinha dropado o combo. Cara, pra primeira partidinha... Gokuzinho, meu Deus. Meu Deus, Gokuzinho, não! Ele não consegue. Ele não consegue. Mas GG, mano. Pra primeira partidinha ele fez bem, cara. O foda é que o 17 ele aumenta muito o custo das cartas e... Ah, mano, ele dá muito debuff. Mas enfim, cara. O Gokuzinho ia conseguir matar. Essa partida foi boa. Bora lá, rapaziada. Mais um... começamos bem. Cara, vou matar esse Stop Boy já. Não tô nem aí. Começamos mais uma partidinha aqui, cara. O cara trouxe Stop Boys, Gohan Ultra e Gohanzinho Verde, mano. GG. Tá, eu vou finalizar esse Stop Boy já pra eles não dar problema pra mim depois, tá ligado? Porque pra lidar com dois verde, o que melhor do que um roxo, tá ligado? Então vamos ver, cara. Tá. Beleza. Tá, pensei que por um segundo ele poderia esquivar, mas ele não esquivou. Pula. Beleza. Ah, redução de ki, droga. É. Tá, mano, vamos ver aqui. Será que ele vai... Eu quero que ele traga o outro Gohanzinho, tá ligado? Vou dropar o combo porque acabou a Onik Gauge dele. Tá, ele não tá nem aí. Ai, carta verde é foda, mano. Tá, cara, vamos ver. Caralho, é o dano desse Gohan. Tá bom.
Vai, vai, amigo, eu sei que você quer. Traz o outro Gohanzinho. Sai, tira o Gohan Ultra daqui. Obrigado, obrigado. Nossa. Nossa. Esqueceu de um Soul Boost, amigão? Tá. Ah, que droga. Ah, ele recuperou a esquiva, mano. Que paia. Tá. Ah, ele abaixa o custo de substituição, pelo jeito. Tudo bem. É, paizão, não é só você que tem um counter de strike, não. Beleza. Agora vamos. Agora vai. Tá. Por favor, Blast. Isso, Gokuzinho, meu Deus. Isso, vai acabar. Isso, traz o Gohan. GG, cara. Enchama o Nick Gauge. Toma. Cara, será que eu consigo dar LF nessa daqui com o Gokuzinho, mano? Eu não sei, cara. Tá, eu vou dar Blast direto. Calma aí. Não dá Farfeito, seu canalha. GG, moleque. Boa. Bora lá, pessoal. Encontrei Evoken, Gohan Beast e Vegito Ultra. Vamos ver o que a gente consegue fazer aqui, cara. Tá, amigão, vai ficar esperando aí? Não sei o que você vai arrumar esperando, não. Tá, cara, vamos começar. Ah, ele destruiu minha carta verde, mano. Você é canalha, tá? Você é canalha. Nossa. Toma aí, ó. Ah, matamos com o bicho dele já, mano. Que maravilha, cara. Eu amo esse jogo, mano. Tá. Eu adoro esse jogo. Deu mole. Tá. Tá, beleza. Dei single tap, né? Registrou, beleza. Obrigado. Tá. Ih, não devia ter trazido o Gokuzinho. Ele tem desvantagem, é verdade, né? Ah, tá bom. Não tem problema. É bom que aí eu não jogo muito com o Goku e Bardock. Aí ninguém pode falar nada. E a Dragon Ball não existe mais, mano. Dragon Ball não existe mais nesse jogo. Dropei o combo, sem querer. Ai, tá. Foi sem querer, foi sem querer, foi sem querer. Perdão, perdão. Tá, eu vou trazer o Goku e, mano, pra cancelar combo dele, tá ligado? Seja de strike ou special move. Ele deve ter, mano, ele deve ter. Falei. Tá. Pô, velho, na moral. Ai. Droga, ele encheu o Nick Gauss de novo. Deu. Paizão. Aqui eu. Nossa, aqui eu joguei bem. Tá, vamos lá, cara. Traz o Vegito. Olha, eu não tenho. Mano, eu não. Eu peguei a primeira Dragon Ball agora. Ô, jogo morfético, mano. Tá. Beleza. Tá. Mano, esse jogo me odeia. De verdade. Olha isso, eu não pego uma Dragon Ball, cara. Caralho. Tá. Beleza. Mano, vocês estão vendo, cara. Uma Dragon Ball em, sei lá, 100 counts de partida? Quase 100 counts de partida? Meu Deus. Não. Tá sem esquiva. Tá, vem a Gokuzinho. Vamos lá, cara. Mano, olha isso. Duas Dragon Ball. Tá bom. Não vou ficar criticando o Dragon Ball Legends também, não. Que se dane. Toma. Beleza. Cara, eu vou de Blast direto. Tá, pensei que ele teria uma carta verde. Ele deu Farfetch, tá bom. Mano, é bizarro que, tipo assim, tem partida que eu pego o Razor Rush em 15 counts e tem partida que a partida acaba e eu não peguei um Razor Rush, tá ligado? Bora lá, pessoal. Mais uma, mano. Androids. Paizão, aqui deu bom, hein? Cara, Androids. Tá, vou trazer o Gokuzinho já. Vambora. Vambora. Tá, cara, ó. O dano não tá ruim. Quer dizer, no 17, né? 17 é azul. Tem que ver no 17 LF, mano. O Super 17, no caso, né? Tá. Beleza. Cara. Ah, não comprei mais outra pra poder matar ele na Ultimate. Ah, que droga, mano. Tá, beleza. Não. Mano, eu preciso trocar. Tá, beleza. Pelo menos foi no Goku e Bardock que pegou esse special move. Se fosse no meu Goku e, mano, já era. Toma. Beleza, tiramos o revive dele, mano. E
como sempre, nenhuma Dragon Ball. Tá. Beleza. Cara, eu quero muito uma Dragon Ball. Não tem Dragon Ball, cara. Tá. Beleza. Calma aí. Tá. Boa, finalmente uma Dragon Ball pra Deus ver. E acabou, não tem mais. Tá, beleza. Cara, eu vou dar esse especial move já. Ó, oh, Dragon Ball na carta verde. Aí é Gold. Tá. Agora o dano tá aumentando, filho. Vambora. Tá, enchi meu Unique Gauge pelo menos. Glória. Nossa, agora o dano tá muito alto. Cacete. Tá. Beleza. Tá, será que ele troca, mano? Ele não troca. Me lasquei. Nossa, olha o dano. Sério que ele vai fazer isso, mano? Tá bom. Eu acho que ele tira o indestrutível do meu Goku e Bardock, mano. Esse 17 é encapetado. Eu acho que ele tira. Não. Não tirou. Tá, beleza, mano. Tenho carta com Dragon Ball. Pra quem não sabe, esse Gokuzinho ele pega... Endurance não. Ele pega nulificação de cover na Dragon Ball, tá? Quando ele usa uma carta com Dragon Ball. Então é por isso que eu quero tanto Dragon Ball. Tá. Beleza. Mata, você mata, né? Ah, bom, Gokuzinho. Obrigado. Ele mata. Ele é Gold. Tá. Eu não lembro se eu tirei Endurance desse 17, meu amigo. Tá. Ih, nossa, ele não conseguiu pegar o meu indestrutível. Beleza. Tá, deixa eu fazer isso daqui. Será que ele vai chamar o Super 17? Não, ele vai perder o 17. É a melhor jogada mesmo, né? Tá. Beleza, eu ainda tenho indestrutível, então eu tô tranquilo. Eu tinha indestrutível, então eu não tô mais tranquilo. Tá, beleza. Vou fazer isso daqui, mano. Beleza. Ele tem carta verde, mano. Tá. Paizão. Aqui você se lascou. E aí, o Farfait vem, será? O que vocês acham? Vocês acham que ele vai deixar o Darlef ou vocês acham que eles vão dar Farfait nesse momento? Quem falou Farfait acertou. Bora lá, rapaziada. Mais uma partidinha, cara. Encontrei um cara jogando Son Family. Com o time mais forte do jogo. Gohan Beast, Gohan Ultra e o Goku e Ultra, tá ligado? É um dos times mais fortes do jogo, mano. Fácil. Tá. Ai. Tá, obrigado, eu acho. Se ele vir de strike, seria bom. Pode machucar esse Blast aí, viu? Tá machucando, na verdade, né? Mano, e eu não tô nem aí se alguém falar de buff de vida, de qualquer coisa assim, eu não me importo, tá ligado? Quem quiser falar numa panelinha, fique à vontade. Eu não tô nem aí. Tá, cara. Nossa, eu vou dropar o combo, porque eu acho que ele vai chamar o Goku Wii. Beleza. Cara, nessa partida aqui, pelo menos, eu tô pegando bastante Dragon Ball, tá? Já tenho praticamente o Rise Rush. Tá, beleza. Tá, eu vou dar esse especial move, mano. Eu não sei se ele vai deixar no Goku. Ih, deixou, caramba. Eu tenho que tomar... Tá. Beleza, perdeu o Goku. Ih, tonto. Eu ia falar que eu tinha que tomar cuidado com o Goku, mano. E tinha mesmo. Ih, paizão. Caso você não tenha visto, a Sonic Gauge não estava cheia. Tá, mano, será que eu... Se ele trocar, ele perde esse Gohan Beast, mano. Porque a tranca do Goku eu vou dar Rising Rush. Tá ligado? Tá. Se ele trocar, ele perde, mano. Quer dizer, talvez... Só talvez ele vai perder de qualquer jeito, né? Tá. Beleza. Ai, foi por um segundo que eu errei o single tap, velho. Tá. Toma. Tá, carta verde, cara. Eu acho que carta verde a gente acerta. Vamos ver. Torcer pra acertar, mano. Boa, moleque. Acertamos. GG, cara. Mano, aqui tá indo bem. O problema é que eu queria dar LF com o Gokuzinho, mano. Mas se a chance de eu dar LF deixando ele aqui é baixa. Eu vou apertar minha ability já, mano. Vamos ver o que vira. É. Por enquanto não virou nada. Tá. Será que mata, mano? 1,7 milhões, mano.
Cara, se matar o Gokuzinho vai ser muito GOAT. Vamos ver. Matou. Nossa. Mano, caralho, cara. Eu achei que ia matar, mas eu não tava esperando que realmente matasse, mano. GG demais, velho. Bora lá, rapaziada, mais uma partidinha. Uma Universe Rap com Goku e Ultra e Gohan, mano. Tá, ele esquivou. Eu tenho que tomar cuidado com o Goku e, mano. Calmou. Vou direto, cara. Beleza, aqui deu nóis. Tá, cara. Caramba, ele chamou o 17 já. Ai, não sei o que eu faço, mano. Será que eu dou ultimate já? É, que se dane, eu vou dar ultimate já. Embora ele recupere a vida inteira, eu vou dar ultimate porque aí a Munich Gauge enche de novo, tá ligado? Então, sem problemas. Tá, cara, vamos ver como é que vai sair aqui. Ó, quase metade da vida do Gohan, tá ótimo, mano. Tá, beleza. Não. Tá, beleza, cara. Acertamos aqui. Toma. Goku Ultra. Nossa, mano. Tá. Beleza. Tá. Tá tudo correndo bem, mano. Vamos ver. Tá. Tá tudo indo bem. A única gauge dele acabou, então isso é bom. Ah, mano. Porra, eu vou perder meu Goku E. Na hora que eu dou strike, ele dá blast, velho. Que é isso? É, perdi meu Goku E, mano. Opa. Opa. Que ele não apertou a minha ability. Então, o meu Gokuzinho não morre nessa ultimate, mano. Porque ele só nullifica Endurance na minha ability, tá ligado? Ai, que dano. Tá. Devia ter guardado essa carta verde pro Goku e Bardock, né? Fui burro. Tá. Tá. Ai, mano. Nossa, e ele tinha que ter o blast que quebra, né? Tá, aqui eu perdi o indestrutível, mano. Esse cara vai me dar trabalho, mano. Não sei se eu ganho não, velho. Tá, ele ativou meu indestrutível. Provavelmente ele deve ter um special move também. Então eu não vou atacar direto, tá ligado? Deixa quieto. Ó. Tá, acho que não. Se ele tivesse, ele teria usado ali. Não sei o que esse cara tá fazendo, mano. Tá, chamar o Gokuzinho. Beleza. Tá. Ai, cara. Tá. Goku e Ultra. Tá. Paizão. Tá, vou pegar a nulificação de cover, mano. Só pra se caso ele trazer o Gohan ou qualquer coisa assim. Tá, ele trouxe o 17. Tá. Tá, que se dane, eu vou dar esse special move mesmo. Não mata o Gohan, obviamente. Tá. Beleza. Tá, deu certo, cara. Calma. Eu tô nervoso, mano. Eu não sei se mata o Goku e essa ultimate, mas o 17 eu sei que mata. Tá, 1.600.000, tô nulificando Endurance e... Ah, mas o Goku e cancela buff, se pá não mata. Ah, vamos ver, mano. Beleza, matou. GG, glória a Deus. Tá, cara. Um quick attack e eu tiro a Endurance dele. Mas é difícil fazer isso aqui, viu? Tá bom. Obrigado, paizão. Venha, Gokuzinho. Boa, moleque. Cara, tá indo bem. Tá, deixa eu fazer isso daqui. Por favor, não compra só strike. Tá, ele comprou um blast. Tá, vamos lá. Por favor, não compra só strike. Não! Ah, tá, ele comprou special move. Beleza. Ai, cara, caramba. Ai, eu ia dar quick attack. Ele ainda tem o... Ele não tem mais Endurance, tá ligado? Isso que eu queria dizer, mano. Que dano. Tá. Se eu não me engano, ele não tem mais Endurance. Eu acho que eu tirei Endurance dele, não tirei? Nem lembro, mano. Eu vou atacar normal, tá ligado? Com Endurance ou sem. Tá. Beleza.
Pra ele matar meu Gokuzinho aqui é dois tempos, mano. Tá, obrigado por recuperar minha esquiva, amigão. Tá. Ai, cara. Tá, ele não ativou o indestrutível do meu Goku e Bardock ainda. Eu tenho quase certeza disso. Tá, não vou deixar porque não quero perder o Gokuzinho. Cara, essa daqui tá indo... Tá. Beleza. Tá, cara. Direto. Beleza. É, já tinha tirado a Endurance dele, cara. Ai, que droga. Beleza, mano. Beleza, foi uma boa partida.